Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com o Oxygen Not Included, o nosso desafio das três bases. E eu já deixei meio que encaminhado aqui. Eu acho que já tá tudo pronto já para a gente iniciar o sistema aqui. Estamos no ciclo 572. Eu fiz toda a parte aqui da geração de energia. Deu são 25 geradores. Tem alguma coisa errada nos canos aqui. Cano aqui no. Faltou esse cano. Não sei por quê. Eu coloquei os duplicantes para limpar a tela, tá? Então eles estão trazendo tudo que tem na tela e estão jogando aqui nesses quatro dispensadores automáticos. E aí tá caindo tudo aqui, nesse buraco aqui. Tá? E aí depois a gente faz a segunda limpeza, porque eles vão deixando os itens cair no chão, né? Conforme eles vão pegando e vai acabando o turno deles. Eles vão deixando os itens cair no chão, aí depois a gente faz uma segunda verificação, mas a ideia é colocar todos os itens dessa parte do mapa aqui, e aí depois a gente retira eles daqui com um autocoletor e faz um sistema de armazenagem automatizado. Tá? É mais fácil fazer desse jeito, deixar tudo num lugar só. Eu acho que aqui agora só falta iniciar o sistema. Tá tudo pronto, tá? Eu já deixei aqui já o esqueminha aqui, tem petróleo embaixo, tem quatro 4 kg, 291 gramas embaixo, e em cima tem 2 kg, 980 gramas de petróleo. Aqui tá tudo bem frio, né? E eu acho que. Eita, o que aconteceu aqui? Quebrou o cano? E a água congelou dentro do cano. Tá muito frio aqui. Tá muito frio. Vamos iniciar esse sistema logo pra gente ver como é que ele vai se comportar aqui. Eu vou pegar esse hidrogênio aqui, ó. Meter uma ponte aqui, ó. Fazer assim. E aqui eu coloco uma ponte de gás, que aí eu consigo controlar mais fácil a entrada desse hidrogênio aqui. Só preciso que alguém venha construir. Vamos ver como é que isso aqui vai se comportar quando iniciar o sistema. Vai quebrar várias vezes os geradores aqui, né? Até acabar todo esse oxigênio aqui dentro. Tem muito oxigênio aqui dentro. Eu não tive paciência não de querer deixar isso aqui no vácuo. Ah, falar em. Peraí. Eu vou mostrar pra vocês o que aprontei lá embaixo. Vamos, gente. Ok, vamos lá. Será que vai dar certo? Ó, já tá já. Vai dar dano por elemento errado, claro. Já está subindo, o hidrogênio também. Esses geradores aqui vão quebrar várias vezes. Deixa eu até colocar eles com prioridade alta para conserto. Vamos ver se está entrando bem o hidrogênio aqui. Tá. Tá puxando muito oxigênio, que tem muito oxigênio aqui dentro. Ver se todas as bombas estão funcionando. Aqui já tem mais uma quebrada também. Sabia que ia dar trabalho isso aqui, né? Para iniciar, por causa da quantidade de oxigênio que tinha lá dentro. A bomba tá entrando em pressão máxima. Deve ser porque ainda tem oxigênio aqui dentro. Depois que tiver só hidrogênio na parte de cima aqui, eu acho que resolve. Vai demorar um pouquinho para funcionar, hein? Só colocar prioridade alta aqui para eles consertarem as coisas. Não vai dar tempo dele consertar aqui. Eles ainda não resolveram esse problema de quando o equipamento quebra e tem a prioridade do conserto. Ainda continua ainda com esse problema. Não sei até quando eles vão manter isso. Elemento errado, ok, beleza. Enquanto vai ajustando aqui o sistema, já já vai demorar um pouquinho, mas ele vai se adequar aqui. Vou mostrar pra vocês que eu aprontei aqui embaixo, demorou pra caramba, tá? Mas eu consegui deixar aqui no vácuo. Eu passei o cabo de alta potência aqui embaixo, coloquei 6 bombas aqui, 2, 4, 6 bombas aqui, tá? Isolei essa área aqui em cima aqui. Aí tá isoladinha. E
E deixei no vácuo aqui, por quê? Porque eu tô pretendendo usar esse espaço inteiro aqui pra criar vapor. Tá, então toda essa área aqui de cima aqui eu vou colocar turbinas para alimentar o sistema energético da base. Então toda essa água aqui de baixo aqui eu tô pretendendo transformar em vapor. Vamos pegar aqui as turbinas aqui. Vou colocar tudo separado mesmo. Onde der para colocar. Caramba, aí também não, né? Vai ser bonito. E um aqui. Tá. Beleza. Vou puxar o cabo de alta potência para essas turbinas aqui. E elas vão pingar de volta a água dentro desse. Eita, nós. Individual para elas pingar de volta o vapor lá para dentro. A ideia aqui é consumir todo esse magma. É bonito. Como eu falei, se faltar magma, a gente usa o debug e quebra o neutrônio. O negócio aqui é ver o asteroide e curvar a existência dos duplicantes. Pra sobrar recurso nenhum, é pra zerar o asteroide. Não vai dar tempo, tá muito em cima do update. E aqui. E entrou gás lá dentro. Já vi lá a bomba funcionando de novo, ó. Deve ser oxigênio poluído da água poluída, com certeza. Mas, nossa, quanta. É oxigênio poluído mesmo. A água poluída soltou aqui um pouquinho, mas aí a bomba dá conta. Bomba dá conta. Não é a primeira vez que acontece, tá acontecendo direto. Ó, tá vendo? Tanto é que ele nem consegue passar daqui, ó. Daqui é uma cena rara de se ver, tá? O vácuo dividindo o espaço com o gás no mesmo ambiente. É que o espaço é tão grande. Olha lá, tá vendo? Olha o oxigênio poluído retrocedendo, ó. E o vácuo vai pegando espaço de novo, ó. Beleza, aqui já já eles resolvem. Vamos dar uma olhada lá como é que tá o sistema. Vou consumir toda essa água aqui, ó. As bombas estão funcionando, ok. Quebrou mais algum aqui? Não, por enquanto não, estão arrumando. Ó, o hidrogênio já tá começando a tomar lugar. Colocasse um filtro aqui, resolveria meu problema? Resolveria, mas ajudaria, né? Porque aí tiraria esse oxigênio daqui mais fácil. Ih, caramba, todas as entradas aqui ficaram. Ih, mano, deu 20,8 quilos aqui. Ah, tá, foi empurrando. Aqui tem 10 quilos, empurrou pra lá, ó. Ficou tudo em sobrepressão aqui, ó. Vamos dar uma secada aqui, ó. Coisa rápida, só para tirar o excesso. Cancela. Deu? Aí acho que vai dar. Aí. Quantos quilos já tem? Ixi, já tem 30 quilos de oxigênio aqui. Olha o oxigênio indo para a base. A intenção aqui é essa mesmo, tá? É colocar em sobrepressão o mapa inteiro de oxigênio. Depois tirar todas essas proteções aqui das fumarolas, porque aí elas vão ficar em sobrepressão o tempo inteiro, né? Ó, não chega nem perto de levantar aqui a bateria. Quando ela começa a tentar subir. Deixa eu ver aqui como é que tá o gás. Tá vindo pouco pra cá já, mano. O que tá acontecendo aqui? Não, tá certo, é 500 kg mesmo. Mas é que ele tá dividindo. E ele tá formando blocos.
980. Ah, tá indo um pouco pro... Peraí, deixa eu puxar hidrogênio de outro lugar aqui também. Caramba, travou de novo aqui. Quantos quilos deu? Agora não trava mais não. Coloquei petróleo demais. Ó, aqui já praticamente já tá tudo certo, ó, essa parte aqui, ó. Agora é só uma questão de dos outros geradores ajudarem, né? Como é que tá a potência desse cabo aqui? Eita, tá 20.16. Ah, tá, mas aí as bombas não vão funcionar o tempo inteiro. Será que a gente vai ver esse cabo de alta potência quebrar, mano? Ó, aqui já o hidrogênio já tá tomando conta já, ó. Já tem 10 kg de hidrogênio já desse lado aqui, mano. E agora é só uma questão dessas bombas aqui. Começaria a puxar o hidrogênio, porque já tem bastante. De oxigênio, tem quantos quilos aqui? Eita, tem 23 kg de oxigênio. Esse lado aqui também tá começando a se adequar. É, não sei se eu coloco o filtro. Vou pôr um filtro aqui, ó. Fazer um filtro aqui, vai. Tirar o oxigênio para facilitar a saída do material. Interrompedor de gás. E. Cabinho. E tubo. Manda aqui para baixo mesmo. Faltou energia. Peraí. Essa energia puxada aqui é melhor. Tá do sistema mesmo. Daqui ele falha, né? O sistema tá falhando, então não vai puxar toda hora. Então vamos puxar daqui mesmo. E aqui é. Oxigênio, cadê o oxigênio? Eita, cada ciclo é uma luta. Cadê o oxigênio, gente? Oxigênio. Assim é melhor. Vai ajudar bastante fazer do outro lado também. Será que tem espaço aqui para fazer? Tirar essa escada daqui. Eu acho que não dá para fazer desse lado, hein? Não vai dar. Aqui não dá porque aqui tem 3 de altura. Então aqui já era. Aqui já não tem como fazer mesmo. Eu teria que puxar o. Mesmo puxando pro lado aqui também não dá. Na verdade dá. Dá sim. Quebra esses três aqui. Tubo. Pra cá. Coloca sensor aqui. Interrompedor aqui. Ou não dá, rapaz? Quem disse que não dá? O problema é que esse sensor aqui não vai ter jeito, né? Vou ter que ligar. Já aqui não vai ter jeito.
E assim. Como é que tá a situação do outro lado lá? Opa, o hidrogênio já tá dominando. Estranho. Por que essas bombas estão puxando 100 gramas? Ah, tá acabando a energia. Esse outro lado aqui ajude também. E faltou a saída, né? Não. Eita, nós estamos todo enrolado. É aqui, tá bom. Entrou oxigênio poluído, tá entrando de tudo aqui. E aqui é oxigênio. Beleza. Aí, no conserto em cima da hora pra... Cara, eu vou ter que ligar essas bombas num outro sistema, né? Porque se ficar dependendo das bombas aqui pra funcionar, vai dar muito ruim isso aqui. Vamos cancelar isso aqui. Tô fazendo ouro aqui sem parar. Eu vou usar este fio aqui. Pra ligar pelo menos essas duas bombas por enquanto. Certo? É que voltou a ser vácuo lá embaixo? Acho que não, acho que vai ficar... É que faz tempo que tá soltando, oxigênio poluído lá embaixo, naquele sistema. Olha lá, tá vendo? Ele não consegue vencer. Mas faz tempo que tá soltando... É alguma... Tem alguma... algum local aqui onde a água poluída tá... É aqui, ó. É... Não, não é aqui não. Ó, aqui em cima é tudo água. É aqui, ó. É esse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui que tá soltando o oxigênio poluído. Aqui não tem mais nenhum lugar para soltar. Vou fazer o seguinte, eu vou construir um bloco de malha na altura da água poluída, aí eu consigo secar ele. Aqui, ó. É aqui, né? Caramba, consigo. Consigo construir, peraí. Alt S. Assim vai. Eu consigo secar essa água poluída aqui, ó. 7 kg de água poluída aqui. Ela fica soltando o oxigênio poluído aqui o tempo inteiro. Tá zoando meu esquema aqui. Podia colocar umas torneiras aqui, né? Isso aqui tudo depois vai virar vácuo. Vai virar vapor. Com umas 4 torneiras aqui. Tá vindo alguém aqui? Alexandre Ramírez, beleza. Voltando lá no sistema, vamos ver como é que tá indo. Aí não, né, mano? É isso. Estado do circuito, 0 watts. Vamos, gente, constrói o fio. Ah,
Ah, tá, agora foi. Eu acho que tem que tirar essa ponte aqui agora. Agora ela tá me atrapalhando. Aí. Nesse sistema aqui eu consigo alimentar 11. 11 geradores. Dessa maneira que eu consigo alimentar 11. Vai funcionar, hein? Esse lado aqui já tá garantido. Vamos ver do outro lado como é que tá as coisas. Essas bombas aqui vão dar trabalho, viu, mano? Poderia pegar uma energia daqui. Vou colocar um transformador aqui para alimentar essas duas bombas aqui também. Esse ficar entrando oxigênio aqui também vai me atrapalhar mesmo. Eu vou colocar aqui um transformador aqui, ó. Pode ser um pequeno mesmo. Assim. Depois a gente pode trocar para isso aqui. Depois a gente pode trocar para puxar do mesmo sistema, ó. Agora tá começando, ó. Começando a dar conta aqui. Quantos quilos de oxigênio já tem aqui? Como o oxigênio tá saindo daqui. Ei, caramba, travou aqui de novo, mano. Tá nascendo petróleo aqui? O que que tá acontecendo? Vai secar bem aqui. Tá bom. Agora não tem mais como. Agora tem 10 quilos aqui por bloco. Sai fora. Transformador de energia tomou dano? Quem resolve meu problema? As bombas do meio eu coloquei por quê? Sei por que eu coloquei as bombas do meio. É, aqui no final tá quase não chega, tá chegando 100 gramas, que é praticamente o que o último usa. Deixa eu ver se deu certo, foi 11 mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dá 900 gramas, mas eu tô puxando 1 quilo. Deveria estar sobrando ainda aqui para mais um gerador. Deveriam ser 11, né? E aí seria 990 gramas. Eu tô falando besteira. Tô falando besteira, né? 100 gramas, pô. Tô 90 gramas é o gerador a. Tá certinho, certinho. 90 gramas é o gerador a gás natural. Perfeito. Já temos aqui 14 kg acumulado de hidrogênio. Aqui o sistema já não para mais desse lado. Do outro lado aqui agora é só esperar. Também é uma questão de tempo, estão entrando em pressão aqui. Mas é por causa da quantidade de oxigênio que ainda tem aqui dentro. Tirar esse oxigênio daqui. E tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou pegar esses dois, 9 e 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Poderia pegar essas duas bombas aqui. Levar hidrogênio para esses geradores de baixo, para não ficar faltando aqui assim, ó.
Também já ajuda a tirar esse hidrogênio. Aqui já tá certinho, já desse lado. Já tá acumulado. Chames de infecção alimentar. Ah, tá, é verdade. Tem esse detalhe também, né? E essa água tá entupida de germe. Né? Aí, que beleza. Mas os germes, eles morrem no ar, né? Então, dificilmente eles vão conseguir ir muito longe. O que eu posso fazer também? Eu posso colocar vasos aqui, ó. E encher aqui de planta pra soltar a essência floral. Já devia ter feito, né? Meu vaso. E aí eu mato todos os germes. A prioridade 9 aqui. Eu quero ver se meu problema foi resolvido lá embaixo. Não construíram aqui ainda. Quem vai vir secar? Tá vindo já. Ó a velocidade. Certo? E aí, garoto? Tem mais aqui? E tem água poluída, mas em cima tem água normal. Deixa eu ver se eles conseguem secar aqui. Aqui tá inacessível. Seca aqui também, não pode deixar nada. Aqui vai ser bonito, hein? Quando eu abrir essa parte aqui, vai ser bonito, porque a quantidade de magma que tem dos dois lados aqui para descer, fora essa massa gigante aqui, ó, dá muito vapor. E aí depois toda essa água aqui eu pretendo mandar para esse lado aqui, tá? Tudo isso vai virar energia dentro do sistema. Falar isso, eu preciso de uma bateria inteligente aqui, né, para manter esse sistema aqui. Tudo é muito demorado agora, né? Tudo é muito lento. Mas aqui é muita energia, muita energia. Aí eu vou precisar de muita energia mesmo, que eu vou fazer o sistema de defesa lá, né? Inclusive, eu acho que eu já deveria até começar, porque vai vir de cima para baixo, né? A distância é grande, o sistema de DFKD. Logística, não, automação. Aqui, ó. Sistema de defesa. Vai ser de ouro mesmo. Olha o tamanho da distância que ele pega. Tá, mas um só não dá. Eu vou fazer esses aqui na parte de baixo. 3. 4. Ô, droga. Olha o tamanho da área que o bicho pega. Vamos bem aqui no cantinho. 5. Será que 5 é o suficiente? A gente vai descobrir. Tem que desconstruir esse bloco aqui. Colocar um bloco adaptador. Bola. Eu preciso de energia. Bicho tudo aqui. Tá, eles carregam, tá? Eles têm uma carga. É, a princípio eu vou deixar eles aqui embaixo só para proteger mesmo, porque eu preciso escavar essa área toda. Tá? E aí se precisar de mais para proteger, aí eu construo mais alguns aqui. Tá, eles funcionam como se fosse a estação de lançamento, tá? De duplicantes. Mesmo esquema. Opa! Tô vendo um futuro aqui já, hein?
Eu vou ter que fazer aqui, ó. Vou ter que colocar esses daqui do meio para alimentar isso aqui, ó. Eu vou ter que fazer isso, não tem jeito. É assim, ó. E aí eles vão passar por aqui. Certo é eles pegar da ponta. Mas dividindo também funciona. Pode dividir. Sai aqui, sai aqui. Sai aqui tudo. Quantos quilos já tá aqui? Já tá em 6 quilos já o oxigênio nessa parte. Opa, já posso pôr as plantas. 81 broto. Com isso eu controlo todos os germes de infecção alimentar. Já tá começando a aumentar demais já a quantidade. Eles morrem no ar, tá? Não tem jeito. Dificilmente eles vão conseguir passar dessa nuvem aqui em volta aqui, ó. Mas não custa nada, né? Já tá adiantada já. Ah, problema de temperatura, né? Vai ter aqui. Pressão? Ah, ele só até 10 quilos. Então vai ficar assim mesmo. Tô nem aí. Aí desconstrói aí, obrigado. Aqui vai um sensor de elemento. Vamos filtrar isso aqui, mano. Interrompedor. Besteira, mano. Agora sim. Rompedor aqui. Cara, esse daqui que eu tô. Isso que eu tô fazendo aqui no jogo aqui era algo impensável. Era algo impensável de ser feito no jogo. Antigamente, nos primórdios. Era algo impensável, porque, meu, isso, o jogo estaria completamente travado agora. Estaria impossível jogar. Essa é a verdade. A essa altura aqui, o jogo estaria impossível de ser jogado. Então, tem que dar o braço a torcer aí que realmente os caras conseguiram otimizar o jogo mesmo, de fato. Porque eu vou falar pra vocês, viu? 3 meses atrás, uma base dessa aqui era impossível no jogo. Pelo menos no meu computador, né? Mas no meu PC seria impossível. Eu lembro que eu tinha feito já esse sistema com plantas numa outra base. Eles mudaram, será, a pressão do broto companheiro? Não era 100 quilos? Eu acho que era 100 quilos. Mas de qualquer maneira, tá. Agora também já passou de 100 quilos, né? Bom, agora deixa aí. Já fez, já deixa aí. Ó, o sistema deve estar pronto aqui já. Falta eles construírem os cabos. E aí, eles terminando de construir esses cabos aqui, eu já posso começar a cavar essa parte aqui, ó, inteira do mapa. E aí, os meteoros, eles vão dar conta. Eu espero. Poderia até fazer mais alguns. Vou fazer mais alguns. Só para garantir. Tá, porque eles têm durabilidade, tá, o laser. Eles descarregam e aí eles têm que carregar de novo. E aqui é oxigênio, né? Se eu não colocar oxigênio aqui, fica difícil. Aí, agora eu vou ter mais geradores, vai ajudar. Então, essas duas bombas aqui eu não vou precisar ligar elas num sistema separado. E entrou água poluída aqui, hein? Estranho, por que que não tá dando conta aqui? Por que que a água não tá chegando no, nas últimas células? As outras estão com o mesmo sistema?
As outras. Ih, mano. Aqui, ó. Tudo tá funcionando. 10 células, ok. Tem alguma coisa errada aqui. Bom, deixa assim por enquanto. Hidrogênio pra caramba. Tá tudo certo. E essa água aqui, será que vai começar a baixar agora? Vê como é que tá aqui. 90,6, 90,5. Tá baixando até que rápido, viu? Tá dando até um medinho já. Mas beleza, vou finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Eu vou começar já a limpeza aqui dessa área superior aqui. Eu vou começar a construir as escadas aqui. Aqui eles vão detonar isso aqui muito rápido, tá? E aí eu já vou livrar essa área aqui pros lasers tomarem conta. E aí, enquanto isso, lá embaixo, os duplicantes vão começar a abrir aquela. Eu preciso tirar esse petróleo daqui, na verdade, né? Eu preciso fazer um sistema de drenagem aqui para tirar esse petróleo daqui antes de começar a derreter essa água, senão vai encher de gás ácido aqui. Eles nem começaram a construir isso aqui ainda. Ué, acabou o plástico, será? Estranho. Ah, local inválido aqui. Construir na porta ali, ó. Essa aqui não vai dar. Aí. Ó aqui, ó, o vácuo, ó, se formando, ó. Que da hora. Chega uma hora que fica tão pouca a quantidade que o gás simplesmente desaparece. Beleza. Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.